40 mil, que é isso? Liguei pro Ian, vem pra cá, Sérgio, quero ir falar com vocês. Aluguei o helicóptero do comandante Hamilton, que era junto com o Gugu, paguei R$ 500, eu me lembro na época. Paguei, me leva lá na Cidade de Deus. Não pode ficar lá o helicóptero tem que sair. Então você sai, depois você vem me buscar e me leva em Campinas, que eu vim aqui gravar num estúdio com o Chitãozinho e Chororó, o Menino da Porteira, pro meu disco, que eles gravaram comigo. Olha só.